Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a minha experiência com o tônico de vitamina C da Núpio. E eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Antes de eu começar a compartilhar com vocês, gente, a minha experiência com esse tônico facial de vitamina C da Nupi, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, e deixa seu gostei aí embaixo para mim também. Então vamos lá, gente, falar sobre esse tônico facial de vitamina C da Nupi. Gente, a Nupi é uma marca muito maravilhosa. Faz alguns anos que eu conheci essa marca e comecei a testar os produtos dela, e minha experiência com todos, sem exceção, são muito boas, muito maravilhosas. Ela tem uma gama de produtos muito bom para pele oleosa e uma gama de produtos muito bons para pele, né? Para manter a pele mais saudável, a pele mais jovem. E esse tônico de vitamina C, eu já testei ele e eu vou trazer minha experiência para vocês aqui nesse vídeo. Eu já testei, gente, a vitamina C da Núpio, eu já testei o sabonete de vitamina C da Núpio. E agora eu resolvi testar o tônico de vitamina C da Núpio. Não é um produto novo, já é um produto que já faz bastante tempo que está no mercado. E eu resolvi testar ele agora e trazer a minha experiência para vocês. A função básica de um tônico é equilibrar o pH da nossa pele. Então a marca, né, promete aqui que é um tônico com vitamina C, enriquecido com vitamina C. E ele é sem álcool e ele promete tonificar e uniformizar o tom da pele. Fala que aqui é para todos os tipos de pele. Aí aqui ele fala que esse tônico não é um tratamento, mas ele é um complemento na rotina de skincare da gente, né? Então ele é um complemento. Então foi para isso mesmo que eu comprei esse produto, para testar como complemento na rotina de skincare. Então, gente, eu comprei esse tônico para ajudar e a complementar mesmo a minha rotina de skincare quando eu uso vitamina C. A minha vitamina C da Núpio, ela já acabou, né, faz algum tempo, e eu não comprei ainda, mas eu vou comprar. Eu não comprei ainda porque eu tenho essa aqui da Petúnia, e eu amo também essa vitamina C, mas se fosse pra escolher entre essa da Núpio e a da Petúnia, eu escolheria a da Núpio. Essa da Petúnia é boa também, mas eu achei que a da Núpio se comportou melhor, deu um resultado muito melhor ainda. Então eu comprei mais para complementar esse tratamento de vitamina C que eu tô usando da Petúnia. Então eu acho que é super válido esse tônico. Ele custou R$ 10, né? Ele tem 60 ml e ele é muito bom porque ele reequilibra o pH da pele, adaptando para usar a vitamina C. Porque a vitamina C, ela pede um pH diferente da nossa pele. E eu acredito que ele fala que reequilibra o pH da pele, mas eu acho que ele reequilibra o pH da pele para receber a vitamina C, porque a vitamina C vai agir melhor com um determinado pH, que é um pH mais ácido. Agora eu vou passar um takezinho mostrando para vocês eu usando esse produto. Então, gente, vamos lá que eu vou usar conjuntinho com vocês aqui o tônico de sabonete de vitamina C da Núpio. Eu acabei de lavar meu rosto com esse sabonete da Núpio, eu esqueci de mostrar aqui para vocês, gente, agora que eu lembrei. Mas eu lavei o meu rosto com esse sabonete da Núpio, com essa esponjinha aqui para fazer uma limpeza bem mais profunda. E agora eu vou aplicar o tônico de vitamina C, que é esse daqui. Eu molho assim no algodão e passo no meu rosto. Gente, eu gostei bastante desse tônico. Super vale a pena, super indico pra vocês, tá bom? Tem o meu feedback aí, bom feedback, legal. Tem o meu carimbo de qualidade, meu selo de qualidade nesse tônico da Núpio. Então é isso, gente, que eu quis vir trazer nesse vídeo rapidinho pra vocês, comentando, compartilhando com vocês a minha experiência com o tônico facial de vitamina C da Núpio. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado, espero ter ajudado com alguma informação ou com alguma inspiração aí na rotina de skincare de vocês. E eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.